Esse é um motor de uma YBR Facto 125 cilindrada ano 2010. Esse motor está fazendo barulho exclusivamente quando força o motor, faz um barulho parecido com um barulho de biela, como se houvesse um desgaste aqui na biela. Mas eu já analisei e essa biela ela está boa, não tem nenhuma folga, está perfeita. Então eu comecei a analisar o que pode estar fazendo esse barulho. A primeira coisa que eu encontrei foi que esse eixo do balanceiro está girando dentro da pista interna do rolamento. Eu fiz a marcaçãozinha aqui azul e eu consegui girar esse eixo do balanceiro. Eu girei o balanceiro dentro da pista interna do rolamento. Isso não pode acontecer. Ó, vou tentar tirar ele aqui, ó. Pronto, tirei. Então, quando isso acontece, é necessário trocar esse rolamento, porque esse eixo do balanceiro ele já girou dentro da pista interna. Vai ter que trocar também esse balanceiro completo. Esse origzinho também tem que ser trocado, porque esse eixo tem que entrar bem prensado aqui dentro. Então isso acaba fazendo barulho. Tanto esse rolamento do lado direito do motor, do lado da embreagem, quanto esse rolamento aqui também do lado esquerdo, do lado do volante magneto. Porque esse balanceiro, esse lado que tem esse eixo, entra aqui nesse rolamento e o outro lado entra aqui, ó. Entra aqui, ó. Então esse já foi o primeiro problema que eu encontrei. O segundo problema foi que o rolamento do girabrequim, que é esse rolamento aqui, ó, eu até marquei aqui também e consegui girar ele aqui no eixo do girabrequim. Observa que existe uma marca aqui, ó, mais cromada, como se algo estivesse deslizando aqui nesse eixo. Esse rolamento, a pista interna está deslizando nesse eixo do girabrequim. Ó. Olha lá, ó. Observa como é que está, ó. Ó. Está tudo desgastado aqui, ó. Isso significa que algo está patinando aqui. E quem está ocasionando isso é o próprio rolamento, ó. Ele está girando. Ó. Ele está girando aqui no girabrequim, fazendo com que dá um som parecido com de biela. Então acaba tendo essa dúvida se é biela ou se é alguma outra coisa. E observe também que justamente aonde entra, ó, esse rolamento, deixa eu ver se é isso aqui. Ó, observe que nessa outra carcaça, ó, parece que o rolamento também está, ó, deslizando aqui dentro, ó, dentro do local onde entra o rolamento, ó. Tá marcado aqui, ó, como se o rolamento estivesse girando aqui dentro também. Esse rolamento, o outro rolamento, que é justamente esse rolamento aqui do lado da corrente de comando, ele pega aqui. E ele não pode girar aqui dentro. E pela essa marcação que está aqui, nesse rolamento, observa que ele está marcado no centro também, ó. Ó. Ele tem uma marca cromada no centro, como se ele estivesse girando dentro da carcaça. Então provavelmente esse rolamento também está girando dentro da carcaça. Muito pouco, mas está. Mesmo porque eu já testei
E esse rolamento aqui ele está entrando com facilidade aqui. Ele não pode entrar com facilidade aqui, ele tem que estar bem prensadinho para que essa pista externa do rolamento não gire aqui no local onde entra o rolamento, na carcaça do motor do lado esquerdo. Nem esse pode girar dentro da carcaça e nem esse outro também pode girar dentro da carcaça. Esse do lado direito do motor, a pista externa, que é essa pista maior, não está girando dentro da carcaça. Observe lá que não tem marcação de como se essa pista externa desse rolamento, que é a pista de fora, a pista maior, estivesse girando lá. Porém, existem sinais que a pista interna desse rolamento está girando aqui no eixo. Pode ver que está tudo marcado aqui. A pista interna está girando aqui. Ainda mais quando o motor ele é submetido a fazer um pouco mais de força, como por exemplo subir algum morro. Inclusive, o proprietário reclamou de que esse barulho foi feito na hora que estava subindo o morro, na hora que força mais o motor. Então acaba ocorrendo o giro dessa pista interna aqui no eixo, acaba ocorrendo o giro desse rolamento da pista externa lá no local onde esse rolamento é encaixado na carcaça esquerda do motor, e também está ocorrendo esse giro do eixo do balanceiro aqui. Então, como resolver isso? O modo certo de resolver isso seria trocar essa carcaça ou levar essa carcaça em um local especializado nesse tipo de serviço e trocar esse anel para que o rolamento entrasse justo, para que esse rolamento seja colocado depois em uma prensa bem certinho, lubrificado, para que ele não gire mais dentro da carcaça. E para resolver esse problema aqui, que o rolamento está deslizando aqui nesse eixo direito, ou comprar esse eixo do lado direito, juntamente com essa bolacha, apenas esse lado direito, se encontrar um novo. Se não tiver um novo, comprar o girabrequim completo, porque aí essa parte vai vir do tamanho correto para poder entrar bem prensado aqui na parte interna desse rolamento. Mesmo porque essa parte do eixo, que é esse eixo aqui, para ele entrar dentro desse rolamento é necessário usar um puxador de girabrequim. Esse rolamento aqui, ele entra tão prensadinho aqui, tão justinho, que para colocar ele é necessário usar um puxador de girabrequim, um colocador de girabrequim. A ferramenta que coloca aqui na frente é parafusada aqui no eixo e puxa o girabrequim para poder esses rolamentos aqui entrarem. De tão justo que ele entra, fica ruim até de colocar com a mão. E esses daqui estão entrando facilmente com a mão. Eu já consigo colocar ele, tirar com a mão. Ó, isso aqui, ó, já entrou já um pouquinho já, ó, com facilidade. E também eles estão entrando com facilidade também nas carcaças. Com o tempo vai gastando, vai enlarguecendo isso. Ainda mais se o girabrequim estiver desalinhado. Quando a biela é trocada, tem que alinhar o girabrequim. O girabrequim tem que estar bem alinhadinho. Quanto mais desalinhado ele ficar, mais força o local onde entra o rolamento, porque a biela ela não fica girando perfeitamente. Ela fica meio oval. Então por isso que tem que usar o relógio comparador para poder fazer o alinhamento. Eu faço esses serviços aqui. Inclusive eu nem vou ver se esse girabrequim está alinhado ou não, porque vai ter que fazer a substituição mesmo desse eixo ou dele completo. Então não compensa eu ver isso agora. Então vai ter que fazer as soluções seria essa, e trocar também esse balanceiro e os rolamentos do balanceiro. Essa motocicleta ela não tem, esse motor não tem
aquele fixador do rolamento que pega aqui embaixo, ó, que nem a Titan 150. A Titan 150 tem um encosto aqui embaixo que pega no rolamento, já para evitar que o rolamento gire dentro da carcaça do motor. Inclusive eu tô até com outro motorzinho aqui, ó, uma Titan 150. Eu até fechei já um dos lados. A Titan 125 também tem um parafusinho, tem também um fixador de rolamento que pega aqui embaixo. O parafuso é apertado pelo outro lado, por esse lado aqui. Essa moto já não tem. Esse rolamento aqui já é mais propício a girar dentro da carcaça com o tempo. Então as soluções seria essa. Muitas das vezes o motor está fazendo algum barulho e o reparador ele desmonta o motor, olha tudinho, vê que a biela está sem nenhuma folga, não vê nenhuma engrenagem danificada, não vê nenhum eixo, não vê nenhum rolamento com folga, não vê nada disso. Então muitas das vezes tem dificuldade para encontrar esse problema. Então tem que ficar atento nesses quesitos para poder solucionar o problema. E a única coisa que eu encontrei foi esses problemas aí que eu mencionei. Pelos testes que eu fiz, pelas análises que eu fiz, o problema vai ser esse. Vai ser esse desgaste aqui, rolamento girando por dentro, balanceiro. Então é isso.